forte, querer subir sem batalhar, pedir carinho sem se dar, sem olhar do lado. Já imaginou de onde vem a luz de um cego? Já cogitou descer de cima do seu ego? Tem tanta gente por aí na exclusão e ainda sorri. Tenho me perguntado, pra ser feliz, do que o ser humano necessita? O que faz a vida ser bonita? A resposta, onde é que está escrita? Pra ser feliz, o quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa um verdadeiro sorriso brotar do coração? Talvez prestar mais atenção na realidade, porque não ver como lição o exemplo de superação de tantas pessoas? O tudo às vezes se confunde com o nada, o sobe e desce da misteriosa escada, e não tem como calcular, não é possível planejar. Pra ser feliz, o que o ser humano necessita? O que faz a vida ser bonita? A resposta, onde é que está escrita? Pra ser feliz, o quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa verdadeiro sorriso brotar do coração? Pra ser feliz, do que o ser humano necessita? Do que faz a vida ser bonita? A resposta, onde é que está escrita? Pra ser feliz, o quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa pro verdadeiro sorriso brotar do coração? O caminho para a felicidade. Não existe ninguém no mundo que não esteja procurando alguma forma de felicidade. Mas há quem acredite que dinheiro traz felicidade, mas esquecendo também que ele pode trazer sofrimento e dor. Como diz o ditado chinês, pessoas morrem por dinheiro. E lá também quem acredite que o amor é a fonte da felicidade. O amor é lindo, mas pode trazer sofrimento também, pois muitos até chegam a se matar por causa do amor. Muitos também pensam que a fama traz felicidade, achando que os famosos têm habilidade especial em realizar ambições, mas muitos falham. Onde, afinal, podemos achar essa tal de felicidade que tanto buscamos? Primeiramente, precisamos nos dar conta de que a felicidade está em nosso coração, no contentamento, na tolerância, na sabedoria, e a fé também é uma das fontes internas de felicidade. Em segundo lugar, a felicidade reside na afeição e na honra genuína. Tratar os outros de modo sincero e íntegro também traz felicidade. Em segundo lugar, a felicidade reside na afeição e na honra. Terceiro lugar, a felicidade existe em relacionamentos de amizades entre você e os outros. Ninguém pode viver sem amigos, pois eles proporcionam apoio. Em quarto lugar, felicidade é liberdade, e com ela nos libertamos de problemas e sofrimentos. Dinheiro não significa infelicidade, desde que saibamos fazer uso dele e não nos deixemos escravizar. O amor traz felicidade quando ele é puro e sublime, e não sujo e interesseiro.
Devemos buscar coisas belas, ouvir sons maravilhosos, sentir suas fragrâncias. Somente quando tivermos a verdade e a alegria em nosso coração e descobrirmos o tesouro que reside dentro de nós, seremos capazes de conquistar a felicidade duradoura.